De surpresa assim, cada hora, que nem sabia que é isso. E aí, Marcão? Meu grau aí. Ui! Olhe pra mim, olhe pra você, meio assim, sem querer, tem mais tudo a ver. O mesmo brilho de esperança no olhar, um corpo leve, todo ar de prazer. Ei, só queria lhe dizer, eu gosto tanto de voo. Tipo assim, seu, a beira-mar é de mudando no ar, até o alvorecer chegar. Ah, desculpa. Vai colocar. Show de bola, hein? Eu amo samba roqueado. Meus orgulhos. Olha, eu tô emocionado com ele.